Depois do desaparecimento e de ficar num abrigo em São Luís com a filha Sofia de 9 meses, Tainá quebrou o silêncio. Como é que você se sente agora, Tainá? De volta, com a filha, com o marido? Aliviada e muito feliz. Tainá, você comentou uma vez ou mais de uma vez, você chegou a olhar pra ele e dizer, olha, eu quero ir embora, eu quero voltar pra casa. Sim, só quero o fato dele ameaçar pela minha filha. Eu deixei ele que... Ele dizia pra você ficar, isso. O que chegava no meu ouvido, porque eu não assistia, mas o que chegava é que ele estava defamando eu com a televisão, entendeu? E ele pegou seu celular, deixou você com a família nada. Nada. Ele falava assim que ele permanecia em contato com a minha família, mas não. Tá descobri bem. Que não estava falando com ninguém. Em que momento ele falou, não, nós não vamos ver o Raul, a situação é diferente, porque ele quer pegar sua filha. Em que momento que ele falou isso tudo? Foi quando ele recebeu uma ligação. Ele recebeu uma ligação, não sei se é verdade, porque não vi mensagem, não vi voz nenhuma, falando que foi com polícia, conselho e assistência social pegar a Sofia na casa da minha irmã. Mesmo sabendo que tudo era uma mentira, que você estava fugindo com esse medo, né? Algum momento você pensou que nunca mais ia voltar? Pensei. Que ia ter que viver o resto da vida com o Luiz Fernando? Uhum. Como é que foi esse sentimento? Foi triste, porque eu achei que eu não ia ver minha família mais. Tainá conta que se sentia intimidada por Fernando. Houve um desentendimento entre os dois. Foi que a gente virou gritar um pouco, sabe? Daí eu fui... Discutiram? É, discutiram. Daí eu falei assim, ah, vou embora. E eu fui sair, né? Daí que a mulher, bem que a mulher tava vindo, né? Só com medo é maior, né? Daí eu ia pra falar com ela e apareceu atrás de mim já, daí. Aqui uma revelação sobre Fernando, o cantor e empresário que responde por processos por inúmeros golpes. Ele é perigoso? O delegado responsável pelo caso suspeita de que Fernando possa ter dopado Tainá. Por isso, pediram uma análise do sangue dela. Mandamos o material dela para exame toxicológico para quê? Embora passou muitos dias, para a gente ver se ele consegue ainda algum vestígio, algum resquício de algum medicamento, algum produto inibidor do sono, aliás, do sono, alimentação, alguma coisa que ela possa ter ainda no organismo. É difícil por conta do tempo decorrido, né? Isso aí normalmente é excretado pela urina, enfim, excretado do corpo, mas de repente, dependendo da substância, ainda tem algum traço no sangue, vamos torcer para a nossa perícia tentar levantar alguma coisa, aí nós teremos inclusive um crime a mais. A Tainá lembra de ter ingerido algo que ele ofereceu, algo suspeito? Não, o que ela fala pra gente é que ela dormia muito, né, Tainá? Nunca dormiu tanto. Então, considerando-se que é um estelionatário, considerando-se que é um indivíduo já com o antecedente que ele tem, nós não duvidamos que ele possa ter administrado algum medicamento, alguma coisa para ela. O plano de Fernando era se distanciar cada vez mais da cidade de Pilar do Sul, no interior de São Paulo, onde ele conheceu a jovem. Ele queria mais longe, cada vez mais longe. Para ficar com você. Isso, para ninguém procurar, nem nada. Ele gastou algum dinheiro seu? Ele... Acho que usou seu nome em algum golpe. Você desconfia de algo? O que aconteceu? A gente está levantando, inclusive, com a possibilidade até de pedir a quebra de sigilo bancário. Tá? Só que a quebra de sigilo bancário depende de algumas formalidades que ainda a gente está conversando. Né? De repente até o doutor Alexandre, se for necessário, pede isso judicialmente. Por quê? É o que eu falei para vocês. O Tainá é uma pessoa extremamente simples, extremamente tranquila nesses pontos. Então, às vezes, certas coisas fica difícil ela falar. Ele deixou algum prejuízo para você? Está levantando ainda, mas nós acreditamos que sim. E não é pouco. Na base do quê? Mano, doutor. Na verdade, só para você ter uma ideia, nós descobrimos uma declaração que ele fez com que ela assinasse quando ela era menor de idade, declarando um rendimento em torno de R$70 mil naquele ano, um ano que ela não trabalhou. Então, para você ver como tem muitas coisas ainda que a gente vai... Aqui com o doutor Acácio, pra ele justificar um possível ganho junto à Receita Federal. A gente acha que é para uma abertura de contas ou abrir empresa ou abrir conta bancária. É, exatamente. Até o próprio Luiz Fernando já está rondando de novo, ameaçando esses dois.
ele é muito bom na conversa, muito labioso, muito hábil nas palavras. E as palavras você usa do jeito que lhe for conveniente. Você pode usar com calma, você pode usá-la com menos calma. Então, enquanto ele tinha o que ele queria na mão, que era a Tainá e a criança, que eu já disse para vocês que certamente era para cometer outros golpes, ele estava calmo. Agora que ele não tem mais, ele anda um tanto nervoso. Neste vídeo gravado hoje, Fernando se defende de todas as acusações. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.